Olá, eu sou a Daniela e sou membro do jornal Teixeira Mais. Alô, eu sou a Sasha. Ando na Teixeira entre 2017 e 2020, portanto já saí há 4 anos e estou atualmente a acabar a minha licenciatura em Matemática Aplicada à Economia e à Gestão no ISEG, em Lisboa. Muito obrigada por teres aceitado o convite. Qual é que foi o teu momento favorito na Teixeira? Então, eu pensei um bocado sobre esta pergunta agora nos últimos dias e a verdade é que eu não consigo descrever um único momento, porque de facto foi todo o meu 12º ano, não só por ter sido o último ano, o ano das emoções e blá blá, e por estar quase a sair e aquela ansiedade pré-faculdade, mas sim porque fazia parte da Associação de Estudantes. Então, desde as campanhas até à altura em que bateu o Covid, foi tudo assim muito especial. Acho que vivíamos muito daquilo, os novos talentos e mesmo as festas e tudo mais. Olha, era um ambiente, foi um ambiente mesmo Teixeira e pá, foi sem dúvida o melhor período de momentos daquela altura. Acredito. E qual é que foi o professor que mais te marcou na Teixeira? Ok. O professor que mais me marcou foi. Ok, vamos dividir isso em duas partes. Foram as professoras de matemática no geral, porque eu tive três, entre os quais a professora Feliz Mina, o professor Rui e a professora Margarida. Porquê? Porque eu agora também estou a seguir matemática, a estudar matemática, e como na altura já tinha um bocado esse bichinho, afeiçoei-me mais tipo essas aulas aos professores, então acabaram por me marcar mais porque era aqueles com quem eu tinha mais contacto, por gostar também mais da disciplina. Mas por outro lado, tive uma diretora de turma que acho que atualmente continua a ser a professora de Físico-Química, ou se não, pronto, peço desculpa, mas é a professora Ana Isabel, Sim. Física-Química, sim. Muito bem. E o que é que tu sentes mais falta na Teixeira? Comparado àquilo que eu sinto agora atualmente, é sem dúvida o espírito, a união, pá, porque eu acho que a gente passa por passar, nunca vai sentir um espírito, uma união, uma família igual àquela que a gente vive na Teixeira. É verdade, é verdade. E quando tu entraste no secundário, qual é que era o curso que tu pensavas em seguir? O curso, ou seja, no ensino superior, certo? Sim. Ok, eu na altura, ou seja, eu estudei Ciências e Tecnologias, porque até ao 9º ano era boa aluna e como não sabia muito bem aquilo que eu queria, fui para Ciências, porque ainda hoje em dia é o curso que mais dá saídas depois no final dos 3 anos, que é aquilo que dá mais alço para depois inventares aquilo que bem quiseres. Então na altura, quando eu entrei no 10º ano, eu adorava Ciências, tipo Ciências Naturais na altura. Eu achava mesmo que ia ser tipo farmacêutica ou bióloga ou até médica, mas mal comecei a ter físico-química, biologia, geologia, essas coisas todas mais ciências, eu percebi que aquilo não era para mim. Foi logo no primeiro teste de biologia que eu percebi que aquilo não era para mim, e pronto, e sempre, mas ainda assim continuei a gostar imenso de matemática, então comecei a seguir mais esse rumo e a tentar descobrir o que é que havia dentro dessa área para eu seguir no futuro. Muito bem. E em que momento é que tu, pronto, já me contaste que foi quando estavas a fazer o primeiro teste de biologia, mas qual é que foi o momento mesmo que tu percebeste que querias ir para o curso que estás agora? Então, eu estou em maio, ou seja, já tinha dito, né? Matemática aplicada à economia e à gestão, e na altura foi um bocado por exclusão de partes. Ou seja, eu não gostava das ciências, portanto, excluí logo tudo o que era a ver com biologias e físico-químicas e engenharias químicas, físicas, tudo o que era assim, não. Então, só me restava, na verdade, a única coisa que eu ainda gostava era a matemática. Portanto, comecei a ver os cursos associados à economia e à gestão. E depois alguém me disse que havia um curso mais completo, que era matemática aplicada à economia e à gestão. E hoje em dia, para mim, é nesta área da economia e da gestão, é o curso mais completo e mais bem posicionado no ranking. Portanto, naquela altura, como a média era super alta e eu também era boa aluna, fez-me todo o sentido seguir isto, porque apesar de envolver toda a vertente da economia e da gestão, também tens uma base sólida de matemática, mesmo muito, muito sólida, que depois, ou seja, agora eventualmente vou para mestrado e já sabia que na altura em que eu quisesse ir para mestrado ou não, mesmo que quisesse entrar no mercado de trabalho, tinha muito por onde escolher. Muito bem. E como é que foi a tua adaptação do secundário à faculdade? As diferenças?
Ok, portanto, eu estou a estudar em Lisboa e para mim Lisboa sempre foi a única opção. Se eu não entrasse em Lisboa, não entrava em lado nenhum, continuava a estudar até entrar em Lisboa. E na verdade, no ano em que eu entrei em Lisboa, que foi 2020, foi o ano do Covid, quase, bah, todos não, mas uma grande parte dos meus amigos também vieram para Lisboa. Então a adaptação não foi nada difícil, estava sempre com os meus amigos. Depois, eventualmente, no primeiro ano de faculdade, logo no primeiro semestre, apesar das condições, da pandemia na altura, ainda assim fiz alguns amigos e pá, foi super tranquilo. Apesar de Lisboa ser uma cidade grande, eu acho que as pessoas não devem ter receio de ir para cá porque pá, é tudo dado aqui. Tipo, não há nada que temer, há tudo em Lisboa e acho que é uma ótima cidade para se estudar. Muito obrigada pelo conselho. E tens algum. Não, não era isso que eu queria dizer, desculpa. Era isso. Tens algum conselho? E se aconselhas as pessoas a irem para o teu curso e mais especificamente para a tua faculdade? Então, quanto à faculdade, eu não tenho uma opinião muito boa porque eu não gostei da minha experiência. Aliás, eu vou ser muito honesta e para quem quiser vir para o ISEC, eu não gostei, mas há imenso. Eu não gostei e não gosto porque ainda estou a acabar, falta pouquinho. Eu não gosto, mas 90% das pessoas que eu conheço adoram o ISEC. E antes de eu ir para o ISEC, informei-me bastante e toda a gente me falava bem do ISEC. Eu não tive a melhor experiência porque, ponto número um. Entrei no ISEG em 2020, foi o ano mais forte do Covid, foi o ano em que nós não podíamos fazer nada, tanto que no meu primeiro semestre de faculdade, só para dar um contexto, eu só ia à faculdade 3 dias em cada 2 semanas, o resto era tudo online, então era mesmo, pá, não dava para criar ligações, não dava para criar laços, não dava para ter uma vida académica como todos tínhamos de ter quando vamos para a faculdade. E em segundo lugar, o meu curso, ou seja, dentro dos cursos que há no ISEC, que são, se eu não me engano, Economia, Gestão, Finanças e depois hoje em inglês, depois mais a matemática aplicada, o meu é sem dúvida aquele que requer mais empenho, mais dedicação. É mesmo muito complicado porque envolve muita, muita matemática. Ah! Desculpa. Envolve muita matemática. Então, também não. Pá, foi uma experiência que. Voltava a repetir, porque acho que é um curso que vale muito a pena. Respondendo à outra pergunta, é um curso que vale muito a pena. E, na minha opinião, só vale a pena em Lisboa, porque, para quem estiver interessado, também existe uma EG em Évora e no Algarve. Não conheço ninguém que esteja a estudar em Évora e no Algarve, mas acredito que também seja bom, só que depois há uma discrepância muito grande de médias, enquanto que, ainda hoje fui confirmar, enquanto que em Lisboa a média ronda os 18,2 ou qualquer coisa do género. A minha altura foi 18,7, agora acho que tem vindo a descer um bocadinho, mas sempre dentro dos 18. Acho que em Évora e no Algarve, quando no máximo os 14. Então ainda é uma discrepância muito grande. Depois Lisboa também, pronto, tem o nome que tem, tem a fama que tem, é muito bom. Acho que não podia estar num curso melhor do que o que estou agora, mas que envolve mesmo muito trabalho e muita dedicação. É verdade, e não foi nada fácil. Já estou na reta final, mas até chegar onde cheguei agora, foi mesmo muito complicado e houve alturas mesmo muito complicadas, muitas falas de desmotivação, mas eu acho que vale muito a pena, pensando um bocado assim mais para a frente e mais para o futuro, não me arrependo e voltaria a fazer de novo, às vezes fossem necessárias. Tens algum conselho para alguém que queira ingressar no mesmo curso que tu? Aconselho, eu digo sempre isto, mas eu acho que só vale a pena irem para MAEG se gostarem mesmo muito, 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 muito matemática, porque as economias e a gestão também fazem parte, ou seja, temos muitas cadeiras mais aplicadas à economia, mais à gestão, sem que envolva tanto matemática, mas os cadeirões do curso são mesmo as análises, diria eu. Também temos um bocado de programação, que para mim também não foi nada fácil ao início. Tendo encalhado ali 2 anos. As análises é uma matemática completamente a leste daquilo que nós aprendemos no secundário, é as demonstrações que nós passamos à frente nos livros do secundário, é tudo isso. É mais palavras do que letras e do que números, na verdade. Mas, então, acho que só para quem gostar muito de matemática é que vale a pena. Mas pronto, acho que para todos os interessados em economia e gestão,
também é um curso muito interessante, mas acho que há outras formas de estudar isto, nomeadamente ir para cursos mais, diria, teóricos, não tão práticos, a nível de matemática, ou seja, economia, gestão, por aí além. Por acaso era mesmo isso que eu te ia perguntar agora, se considerava o seu curso mais teórico ou mais prático? Ok, em termos de, ou seja, quando eu digo prático, não é prático em termos de muitas atividades práticas, ou seja, não sei muito bem o que é que me estás a perguntar, porque, por exemplo, a malta de saúde tem imensas aulas práticas porque o curso envolve prática, mas as nossas aulas práticas é resolução de exercícios, então, basicamente, é um curso mais prático. Porque tu indo só às teóricas não aprendes nada. É matemática, portanto tu só consegues. Matemática, pronto, quando eu digo matemática, é matemática aplicada à economia e gestão. Há imatriculadoras de economia e gestão. A gestão, por acaso, sempre foram mais teóricas, ou seja, é mais conhecimento geral, digamos assim, algumas. Economia também é bastante prático e a matemática em si, as análises que eu te falei. Programação é tudo muito prático e só mesmo praticando é que dá para ter um resultado bom. Ok, tu já estás mesmo na reta final e em termos de mestrado, o teu curso dá-te uma grande liberdade ou é um bocado reduzido? Olha, eu honestamente acho que é um curso que dá muita liberdade, porque lá está, ao longo dos 3 anos de MAEG, nós estudamos várias coisas, entre as quais. Pronto, aprofundamos muito a matemática, como eu já te disse. Temos algumas cadeiras de microeconomia, macroeconomia, outras mais operacionais, tipo a investigação operacional, outras de gestão, que também é bastante aplicada a isso. Acabamos por também ter contabilidade, programação, ou seja, dentro do ramo da matemática, acabamos por estudar sempre um bocadinho. E dentro destes 3 anos, eu fui vendo aquilo que eu gostava mais, escolhendo as áreas que eu gostava menos, pronto, exclusão de partes, tudo mais. Então, agora, ao final de 4 anos, cheguei à conclusão que aquilo, no meu caso, gostava mais era daquilo que envolvia, se calhar, econometria, programação, ou seja, mais uma área de análise de dados. Mas, gostando de outras coisas, havia outros X mestrados que eu poderia escolher. Então, eu acho que, sobretudo agora nas áreas da economia e da gestão, há cada vez mais mestrados. Cada vez diferentes, cada vez mais diversificados, então acho que ter estado em MAEG deu-me asas para poder escolher tudo aquilo, ou seja, para poder tomar a decisão mais acertada do que se calhar eu ter ido só para a economia e estudar mais profundamente economia, se calhar não me ia dar, por exemplo, este gostinho que eu criei pela programação ou pela modelação, por exemplo. Então, como ao longo dos 3 anos, fui estudando um bocadinho de cada coisa, consegui ter melhor percepção daquilo que eu realmente gostava. Daí eu dizer que é um curso super completo. Sentes que se tivesse sido mesmo para as áreas para a economia no secundário, terias estado melhor preparada para o curso? Como não tive essa experiência, não te consigo dizer, mas, por exemplo, quando eu entrei em MAEG, por acaso tive curiosidade em saber de onde é que vinha a malta. Tipo, se tinham mais de ciências, se tinham mais de economia, e era um bocado 50-50. Mas eu, na minha cabeça, sempre achei que quem viesse de ciências vinha mais bem preparado. Não sei se isto é falso, se não, mas eu acho que a malta de ciências contém as disciplinas que requerem mesmo muito trabalho, por exemplo, a biologia, a tal físico-química, acho que nós temos mais. Eu já não sou aluna de ciências há imenso tempo, mas acho que na altura eu tinha outra pedalada para estudar do que alguns amigos meus que estavam, por exemplo, em economia. Mas cada caso é um caso e cada pessoa tem a sua forma de estudar. Mas não sei se ias perguntar isto a seguir ou não, se ter vindo de ciências, ou seja, se não ter vindo de economia dificultou alguma coisa na licenciatura. E a resposta é não, ou seja, eu nunca ter tido economia antes, por exemplo, não me dificultou em nada. Portanto, se alguém de ciências quiser ir para economia ou gestão ou mesmo no meu curso, eu acho que vão, porque pelo menos no primeiro semestre, as primeiras cadeiras, ou seja, microeconomia ou tipo economia 1, são todas muito, muito introdutórias e se calhar dão os conceitos que vocês aprenderam nos vossos 3 anos de secundário, digamos assim. Então, não senti dificuldade nenhuma também nessa vertente, foi tudo mesmo super tranquilo.
Muito bem, acho que não tenho mais nenhuma pergunta para te fazer. Se tiveres mais alguma coisa a acrescentar, estás à vontade. Acho que não, mas se alguém por acaso tiver dúvidas ou quiser saber mais acerca do curso, visto que não é um curso muito falado, não é assim tão. Não há, aliás, não há em muitos sítios, prima que tudo, Sim. e depois não é daqueles assim que a malta fala muito ou queira ou interessa-se muito no geral. Eu, pelo menos, acho que se calhar, se nos últimos 4 anos tive pessoas a perguntarem pelo meu curso do Algarve, foram tipo umas. Seis, no máximo, porque não é um curso ainda com pouca fama, apesar de ser um curso mesmo muito, muito completo, como eu já disse. Então, se tiverem alguma dúvida, é só mandarem mensagem ou falarem. E pronto, eu gostei muito destes anos, apesar de muito difíceis e trabalhosos. Acho que é um curso que me preparou muito bem, não só para dar continuidade aos meus estudos, como também mesmo se eu quisesse entrar agora no mercado de trabalho. Muito obrigada, foi mesmo muito bom e muito obrigada pela disponibilidade que mostras aos alunos da Teixeira e não só. Obrigada mais uma vez. Obrigada, beijinho, tchau, tchau. Tchau.